Meu nome é Jéssica. Marcos Vinícius. Meu nome é Vitor Guedes e eu tô aqui pra contar a minha história. Ela poderia ter sido um pouquinho diferente. Se eu não tivesse falado sobre o meu bullying. Eu acho que a gente precisa conversar muito sobre isso. Quando eu assisti a série, me fez lembrar do que tinha acontecido comigo no passado. E eu escrevi lá. E isso acarretou com muitas pessoas me mandando mensagem, perguntando como elas fariam pra contar pros amigos próximos. Eu sempre ia com roupas simples, as pessoas da escola sempre se sentiam maiores do que eu. Me retaliavam porque eu era magro, me retaliavam porque eu não falava sobre meninas, me retaliavam porque eu não gostava de jogar bola com ele, porque eu era diferente. Mas um diferente muito legal. Eu tinha apelidos bem feios. Depois dos apelidos, aí foi pro próximo nível, né? Que foi a agressão. Um dia, os alunos me chamaram pro fundo da sala. Veio outras duas por trás de mim, me segurou, puxou minhas calças para baixo e me deixou nua e exposta para a turma inteira. Nunca falava nada, eu só abaixava a cabeça mesmo. Eu falei, eu tenho que contar. Com medo de que aquilo fosse piorar, mas acabei contando, porque eu não tava aguentando mais guardar aquilo para mim. Foi o meu ponto final para falar. Naquela escola eu não voltava mais. Eu sofri bullying, né, na sociedade, enfim, mas eu percebi que eu também pratiquei bullying. Falar sobre o bullying foi o que me fez ser o que eu sou hoje. Porque se você ficar calado, vai ser pior para você. Se eu não tivesse pedido ajuda, talvez eu não estaria aqui hoje. Da mesma forma que a série me inspirou, eu quero passar a mesma inspiração para outras pessoas. Nunca, jamais se calem. Você não tá sozinho. Eu tô aqui e nós estamos aqui. E eu vou escrever um livro sobre isso.